بسم الله الرحمن الرحيم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن أعرابيا أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال دلني على عمل إذا عملته دخلت الجنة قال تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة المكتوبة وتؤدي الزكاة المفروضة وتصوم رمضان قال والذي نفسي بيده لا أزيد على هذا فلما ولى قال النبي صلى الله عليه وسلم من سره أن ينظر إلى رجل من أهل الجنة فلينظر إلى هذا متفق عليه. Estimados irmãos, vamos mencionar hoje no hadith que vínhamos explanando o terceiro conselho do profeta sallallahu alaihi wasallam neste hadith onde o beduíno veio questionar o profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam, dentre os conselhos dado ao beduíno, diz adorar Allah subhanahu wa ta'ala e não associar em nada a Allah. O segundo aspecto, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz estabelecer a oração obrigatória, o salat obrigatório. O terceiro aspecto, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz wa tu'addi az-zakata al-mafruḍa. E o quarto, o profeta sallallahu alaihi wasallam diz fazer o jejum de Ramadan. Quando este indivíduo, este beduíno, ouviu do profeta sallallahu alaihi wasallam, ele jurou por Allah subhanahu wa ta'ala e disse que não iria aumentar nada. Outra narração vem que nem iria diminuir. O profeta sallallahu alaihi wasallam, ao se aperceber disso, disse aquele indivíduo que gostaria de olhar para um dos habitantes do Jannah que olha para este indivíduo, que vai cumprir com esses ensinamentos do profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, hoje nós vamos mencionar o terceiro aspecto, que é relacionado ao zakat obrigatório. O zakat, Allah subhanahu wa ta'ala mencionou no Coran em vários lugares. Muitos lugares Allah subhanahu wa ta'ala menciona o zakat e juntou o zakat juntamente com o salah. Fez a menção do zakat junto com o salah. Vamos encontrar em vários lugares no Coran. Vários lugares. Allah diz: وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَأَتُوا الزَّكَاةَ وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Estabeleceu o salah, pagai o zakat e façam rukou com aqueles que estão a fazer rukou. Façam salah em congregação. وَارْكَعُوا مَعَ الرَّاكِعِينَ. Neste versículo, Allah subhanahu wa ta'ala fala do zakat logo depois o salah. Allah subhanahu wa ta'ala diz ainda, noto o versículo, وَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ. Estabeleceu a oração, pagai o zakat e tudo aquilo que vocês adiantarem, vocês vão encontrar diante de Allah subhanahu wa ta'ala. O que vocês forem a dar pela causa de Allah, vocês vão encontrar diante de Allah. Garantido. Allah garantiu. Nós preocupamos com o salah. Vamos ver que Allah mencionou o zakat logo depois do salah, junto no Coran, bem mencionado, junto. Allah subhanahu wa ta'ala diz: فَإِنْ تَابُوا وَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُوا الزَّكَاةَ فَإِخْوَانُكُمْ فِي الدِّينِ. Allah subhanahu wa ta'ala fala, não é, relacionado a pessoas que os muçulmanos tinham que ter um certo comportamento com eles. Então o profeta Allah subhanahu wa ta'ala menciona aqui: pelo pagamento, se eles arrependerem, eles estabelecerem o salah e pagar o zakat. Então Allah subhanahu wa ta'ala são vossos irmãos. Fa'ikhwanukum fid-din. Allah diz: innama waliyukum Allah wa rasuluhu wal ladhina amanu al ladhina yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa hum raki'un. Mais outro versículo onde Allah subhanahu wa ta'ala fala aqui do zakat. São vários os versículos. Al ladhina makkanahum fil ard aqamu as-salata wa atu az-zakat wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar. Aquelas pessoas, quando Allah subhanahu wa ta'ala dá um certo poder a eles na terra, o que eles fazem? Estabelecem o salah, pagam o zakat, ordenam a prática do bem e impedem a prática do mal. Allah está elogiar: rijalun la tulhihim tijaratun wa la bay' an dhikrillah wa iqami as-salah wa ita'i az-zakah. São homens. Que tipo de homens? Que a transação comercial não os impede, não os desvia da recordação a Allah subhanahu wa ta'ala. Estabelecem o salah e eles pagam o zakat. Mais um versículo.
Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ وَأَطِيعُ الرَّسُولَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. Estabeleceu a oração, o salá, pagar o zaká, obedecer o mensageiro para que possais ser abençoado. Allah subhanahu wa ta'ala diz: الَّذِينَ يُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Elogiando aqueles que estabelecem o salá, pagam o zaká e eles acreditam no além. Allah diz: وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ. Allah fala da sua adoração: adorarmos a Allah subhanahu wa ta'ala com sinceridade e devoção, adorarmos somente a Allah subhanahu wa ta'ala com toda sinceridade. Allah diz: وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ, estabelecer o salá, pagar o zaká, né? Este é um caminho reto, este que é o verdadeiro caminho e a senda reta. Estes são alguns versículos do Corão onde Allah subhanahu wa ta'ala fala da importância ou da obrigatoriedade do zaká. Nós temos que dividir este tema em várias partes. Várias partes. Temos que falar o que é zaká, quando o zakat foi prescrito, quando tornou-se obrigatório, sobre quem o zakat é obrigatório, quem deve pagar o zakat, quem deve receber o zakat, ou quem pode receber o zakat, onde os fundos do zakat podem ser aplicados, não é? As advertências de Allah, assim como do mensageiro, sallallahu alaihi wasallam, para com aquelas pessoas que não cumprem com esta ordem de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, são várias formas ou vários capítulos que nós podemos aqui trazer relacionado ao zakat, mas nós não temos, nessas nossas aulas de Ramadan, não temos tempo suficiente para entrar nesses detalhes, porque isso irá nos consumir o tempo todo neste curto tempo que nós temos. A natureza do homem, prezados irmãos, tirar zakat ou pagar zakat é você tirar uma parte dos teus bens, uma parte dos bens que Allah subhanahu wa ta'ala confiou, e dar aos necessitados, dar àqueles destinatários que Allah subhanahu wa ta'ala mencionou no Coran. Os destinatários do zakat estão mencionados no Coran, que nós iremos mencionar isso com algum detalhe. Portanto, é tirarmos, né, 2% e meio do nosso rendimento anual, se estiver acima do nisab, e darmos aos destinatários que Allah subhanahu wa ta'ala mencionou no Coran. O zakat tem significado, não é, de, ou o propósito do zakat é purificar os bens que estão em nossa posse. E esses bens que pertencem a Allah, o dono absoluto dos bens que nós possuímos é Allah subhanahu wa ta'ala. Por isso que Allah subhanahu wa ta'ala diz: lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard wa ma baynahuma wa ma tahta al-thara. A Allah pertence o que está nos céus, o que está na terra, o que está entre ambos, entre os céus e a terra, wa ma tahta al-thara, e o que está debaixo da terra. Tudo pertence a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ainda diz: aminu billahi wa rasuli wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fi. Acreditai em Allah e no seu mensageiro, e gastai daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala vos fez herdar. Allah deu daquilo. Você não nasceu com esses bens todos. Allah deu para testar. Quem Allah deu, Allah deu para testar. Quem Allah privou, Allah privou para testar, para ver como é que nós vamos reagir diante estas situações. Allah está a testar o rico com os bens que ele tem, se ele vai saber fazer, não é, o uso adequado, se ele vai saber cumprir as ordens de Allah no que diz respeito aos bens que Allah lhe proporcionou. Allah testou o pobre sem bens para ver como é que ele vai se comportar nesta situação. Vai? Como é que ele vai se comportar? Se ele sabe, ele vai perceber que isto vem da parte de Allah subhanahu wa ta'ala ou não? Qual será o comportamento dele? Como Allah diz no Corão: Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir. Allah estende a provisão, o risco, para quem ele quer, e restringe para quem ele quer também. Comentadores do Corão mencionam aqui de forma praticamente unânima
imtihanan wabtila'an. Allah estende a provisão, o sustento, a riqueza para quem Ele quer, imtihanan wabtila'an, para testar, colocar-lhe a prova. O Ayakadir restringe também imtihanan wabtila'an. Você não pode ficar a fazer kufr, ficar a lamentar, ficar a condenar Allah. Por que Allah me fez pobre? Por que eu não tenho? Allah está a colocar você em um teste. Se você, o profeta sallallahu alaihi wasallam, ajaban li amri al-mu'min. O crente vive uma situação admirável. Inna amrahu kullahu lahu khair. Todas tudo que acontece, todos os assuntos que acontecem sobre o crente, ele recebe, não é, de peito aberto. É bem-vindo. In asabatuhu sarra'u shakar fa kana khayran lah. Quando a adversidade, quando a prosperidade lhe alcança, ele agradece a Allah subhanahu wa ta'ala. Isso é bem-vindo quando uma situação boa lhe atinge. Wa in asabatuhu dharra'u sabar fa kana khayran lah. Quando a adversidade lhe alcança, não é, algum momento difícil lhe alcança, ele também é paciente e agradece a Allah subhanahu wa ta'ala. E também esta situação é bem-vinda. Esta é a situação, é a condição do crente. Portanto, todos estão sendo colocados à prova. Allah subhanahu wa ta'ala testa nessas situações. O homem, por natureza, é avarento. Por natureza, é avarento. Ele não consegue gastar. Ele não consegue dar pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala, senão alguns. Portanto, é natureza não gostar de dar, é natureza. Mas nós temos que saber que Allah subhanahu wa ta'ala colocou ordens acima da nossa avareza. Por natureza a pessoa é avarenta, mas ele tem que saber que eu tenho uma ordem de Allah subhanahu wa ta'ala para cumprir. Tem que tirar 2,5% não é, dos meus bens, rendimentos, dos meus rendimentos anuais que estiverem acima do nisab, e dar aos necessitados ou dar aos destinatários que Allah subhanahu wa ta'ala mencionou no Corão. Portanto, dizia que o homem por natureza é avarento. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Corão: قُلْ لَوْ أَنْتُمْ تَمْلِكُونَ خَزَائِنَ رَحْمَةِ رَبِّي إِذَا لَأَمْسَكْتُمْ خَشْيَةَ الْإِنْفَاقِ. Diga ao Muhammad: se vocês possuíssem o tesouro de Allah, se vocês fossem os gestores do tesouro de Allah, tesouro de Allah não acaba, não acaba. Allah subhanahu wa ta'ala diz no hadith Qudsi: se todos na terra, desde o primeiro homem até o último homem, todos homens, não é, homens e gênios, jinns, estiverem num campo aberto, cada um fazer o seu pedido de tudo o que ele quiser, Allah subhanahu wa ta'ala diz: eu posso dar, eu tenho o poder de dar a todos, dar tudo a todos, tudo o que for pedir e a todos. E depois de dar tudo isso, não diminui do meu tesouro senão a porção que diminui quando uma agulha é mergulhada no oceano. Este é tesouro de Allah. Isto é figurado, não é? Porque não diminui nada. O oceano é vasto. Allah subhanahu wa ta'ala disse: do meu tesouro não diminui nada. Então Allah diz: o homem, se tivesse as chaves do tesouro e Allah confiasse a ele, e este mesmo homem teria receio de gastar, não é? Receio de gastar, porque senão ele acha que vai acabar. Allah está a dizer que ele não acaba. A natureza humana é esta. É normal. Portanto, o fitra do homem. Então, nestas circunstâncias, nós temos que saber, Allah subhanahu wa ta'ala colocou certas ordens. Naquilo, como o versículo diz, Allah fez-nos herdar. Você não leva nada quando baza. Você pode deixar o wasiya, legado, testamento. Eu quero minhas joias, todo meu ouro todo comigo na minha campa. Os familiares vão ser primeiro: não, isto não, isto aqui não, isto fica aqui, você vai sozinho.
Se te arranjar um bom pano, também bom, bom cafano, é com muita sorte. Você vai arranjar lá um pano aí para embrulhar este bairro, para bazar, a gente ficar com o controle das coisas todas. Porque você não vai levar, nem pode levar nada. O máximo que podem fazer é te passar um cheque, pôr junto no teu cafano. Vai levantar lá, mas a mola toda fica aqui. Não é? Você vai levantar. Como um bairro diz uma história, contam que alguém estava a dever uma outra pessoa. Muito dinheiro. Então, este bai faleceu. A pessoa que estava sendo devida. O credor, neste caso, faleceu. Aquele bai com peso de consciência, eu tenho que pagar esse bai. O que ele fez? Ele passou um cheque a pagar com a conta e pôs no cafandel dele. Você vai estar aqui o teu dinheiro. Está aqui o pagamento. Né? Ele pensa que pagou. Portanto, aquele bai também vai levantar ontem lá. Por acho que você queira levar. Nada você pode levar contigo. O versículo aqui, Allah subhanahu wa ta'ala diz: وَمَا أَنْفَقْتُمْ مِنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِنْدَ اللَّهِ. O que você gastar em vida, gastou por Allah, Allah está a dizer, você vai encontrar diante de Allah. Isso você vai encontrar. O que você tem hoje, nem sequer a ti pertence. إِنَّمَا لَكَ مَا قَدَّمَ وَمَا لُوَارِثِهِ مَا أَخَّرَ. Os teus bens, o que vai te beneficiar é aquilo que você já mandou para o Akhirah, o que você já deu pela causa de Allah subhanahu wa ta'ala, e o que você possui, está contigo, pertence aos teus herdeiros. Qualquer momento você vai, aquilo fica com os herdeiros. Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Coran que uma das coisas, como Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu explana, que quando chega a altura da morte, quando a pessoa morre também, o desejo que ele tem é: "Laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaq wa akun min as-salihin." Oh Allah, por que você não me protela? Não me dá mais outra chance de eu voltar para a dunya para fazer o quê? Fa asaddaq. Para eu dar sadaqa, eu dar caridade, eu pagar o zakat. Abdullah bin Abbas diz aqui, o fa'as-sadaqa mencionado neste versículo é para eu dar zakat. Eu pagar zakat, fa'as-sadaqa wa akum min as-salihin, e eu estar dentre os virtuosos. Eu poder fazer hajj, ser um dos peregrinos, poder ir fazer hajj à casa de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, o remorso neste versículo é por você não ter dado sadaqa, não ter dado o zakat. E quando nós falamos de sadaqa, por vezes o sadaqa é mencionado para referir o zakat, por vezes o zakat é mencionado para referir o sadaqa, a caridade. Portanto, de acordo com o contexto, nós podemos perceber exatamente o que se pretende naquilo que Allah subhanahu wa ta'ala menciona. Portanto, Allah subhanahu wa ta'ala menciona em vários lugares, não é? Admoesta as pessoas que não pretendem ou não pagam esta obrigação de Allah subhanahu wa ta'ala, dizendo: وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا أَتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ. Não pensem que aqueles que são avarentos com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala os deu, não pensem que isso é bom para eles. بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ. Mas isso é mau para eles. سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Essas pessoas, ou esta riqueza, não será transformada em uma argola no dia de Qiyama, que será colocado no seu pescoço. E Allah subhanahu wa ta'ala ainda diz, no outro versículo do Coran: وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةِ وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَبَشِّرُهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Dê boas novas, no castigo de Allah subhanahu wa ta'ala, aqueles indivíduos que entesouram a prata, entesouram o ouro e a prata, وَلَا يُنْفِقُونَهَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, e não gastam no caminho de Allah, né? Dê esses indivíduos boa nova do castigo de Allah. يَوْمَ يُحْمَى عَلَيْهَا فِي نَارِ جَهَنَّمْ فَتُقْوَى بِهَا جِبَاهُهُمْ وَجُنُوبُهُمْ وَظُهُورُهُمْ هَذَا مَا كَنَزْتُمْ لِأَنفُسِكُمْ فَذُوقُوا مَا كُنْتُمْ تَكْنِزُونَ. Estes bens todos serão derretidos no fogo do inferno. E o que lhe será feito? Será derretido e será estigmatizado, será marcado nos seus flancos,
fatuqa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum, na sua testa, nos seus flancos, nas costas. E será dito, isto é que vocês entesouravam no dunya, é que vocês guardavam, não cumpriam aquelas que eram ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, este é o castigo. No outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wa sallam diz, Allah subhanahu wa ta'ala irá transformar a riqueza do indivíduo que não paga zakah numa serpente careca, de olhos com manchas negras, não é? Muito venenosa, que irá morder o indivíduo, o dono desses bens, e irá dizer para ele, ana kanzuk, ana maluk, eu sou o teu tesouro, eu sou os teus bens. Hoje, Allah subhanahu wa ta'ala, quer dizer, no dia de Qiyama, irá transformar e a pessoa irá passar por esta situação. Portanto, estas são algumas advertências do Corão e da Sunna, onde Allah subhanahu wa ta'ala e o profeta sallallahu alaihi wa sallam mencionam, não é, a importância de nós cumprirmos esta obrigação de Allah subhanahu wa ta'ala. O profeta sallallahu alaihi wa sallam mencionou vários ahadiths. Portanto, é importante nós sabermos que se trata de um dos pilares do Islã, de uma das ordens de Allah subhanahu wa ta'ala, que tanto foi mencionado e junto com o Salah. Portanto, nós temos que cumprir. Na próxima lição, iremos trazer aqui os detalhes, não é, relacionados ao próprio zakah, não é, para quem é obrigatório, quando terá que ser pago, quem são os destinatários, qual é o valor do nisabo ou acima de que valor, não é, que nós temos que pagar este zakat. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.